nossa aula de geometria nós vamos aprender a construir os ângulos e identificar cada ângulo tá bem vem comigo Vê só eu trouxe aqui para vocês uma imagem tá de uma régua onde essa régua serve para medir os ângulos tá e o nome dessa régua é transferidor Tá certo nós chamamos de transferidor e esse transferidor aqui ó nós temos todos os Ângulos, tá bem? Então, ó, vai do zero até 180, tá? Então eu tenho todos os ângulos: tenho 90, 40, 45, 35, 20 e assim por diante, todos os ângulos, tá? E essa régua que nós chamamos de transferidor, para que ela serve? Ela serve para a gente construir os ângulos, tá? Não só para a gente construir, como também para a gente medir. Tá? A gente saber a medida daquele ângulo, ok? Então, eu vou ensinar para vocês hoje, tá certo? Então, vamos lá. Aqui também, além do transferidor, nós temos as réguas, né? E eu trouxe aqui a imagem de uma régua para vocês, que ela, uma régua normal, né? Que todo mundo, praticamente todos vocês têm aí dentro da bolsa, tá? E essa régua, ela serve para quê? Ela serve para a gente construir as retas, isso, nossas retas, nossos segmentos de reta, tá? Então, também é um objeto que nós usamos para construir os ângulos, tá certo? E o compasso, tá? O compasso, né? Que todos nós já conhecemos, o compasso, minha gente. E o compasso ele serve também para construir os ângulos, tá certo? Então, eu posso construir o ângulo tanto com o transferidor. Tá certo? Como? Com o compasso, tá? Primeiro eu ensino aos meus alunos a construir os ângulos com a ajuda do transferidor. E depois que pegamos a prática, nós usamos o famoso compasso, né? Então, vamos lá. Nós também temos a mediatriz do segmento AB. Abra o compasso com uma abertura igual ao segmento AB... Determine os pontos C e D, a interseção dos arcos com centros em A e B. E trace a mediatriz CD. Professora, não estou entendendo nada que a senhora está falando. Ó, oh, mas eu já trouxe aqui, tá certo? A figura pronta. E vou mostrar a vocês o passo a passo como é que a gente faz. Primeiro nós temos que traçar o nosso segmento de reta. Eu posso fazer uma reta com uma medida qualquer, eu posso estipular uma medida. Geralmente, como nós estamos em sala de aula, eu peço para vocês traçar uma medida de 6 centímetros. né? O base de 4 a 6, porque senão vocês fazem aquela reta enorme, né? Então, veja só. Então, aqui eu tracei meu segmento, ó. Segmento AB. Tá? Veja só, quando eu traço minha reta, eu marquei dois pontos, ponto A e o ponto B. Sabemos o seguinte. Que toda vez que nós traçamos a reta e vamos marcar os pontos nela, os pontos tem que, sempre têm que ser marcado por letras maiúsculas, tá certo? Então não esqueça. Então traçou o segmento de reta, foi marcar os pontos, os pontos têm que ser marcado por letra maiúscula. E a reta, quando você for marcar a reta, pode ser qualquer letra do alfabeto, tá? De A a Z. Os pontos na reta sempre nós marcamos ele com letra maiúscula. Tá certo? E a reta, nós marcamos ela com letra minúscula, óbvio, OK? Então veja só. Ao traçar a minha, o meu segmento AB, eu abri o compasso em uma abertura qualquer. Essa abertura que seja qualquer, mas seja maior do que a metade, tá? O professor, como é que eu vou saber a metade? Óbvio, né? Ao traçar a minha reta que esse meu segmento AB eu coloquei a minha ponta seca. Nós chamamos o compasso da ponta seca porque tem duas pontas. Tem uma ponta seca, tá, que parece uma agulha, um alfinete, e nós temos a ponta grafite, ok? Essa ponta seca que nós chamamos, que parece uma agulha, é para fixar no papel, no seu caderno, para fixar essa, essa ponta seca para ele não se mover. Por quê? Porque se o compasso mover e sair da abertura, ficar com dois riscos, então está errado. Tá? Então tem que ter um traço firme e único, ok? Então aqui eu marquei, ó, no ponto A, abri o compasso em uma abertura qualquer maior do que a metade, né? Só você visualizar, visualizar o centro da reta e abrir o compasso um pouco maior do que a metade. Fixou a ponta A, ó, abriu o compasso maior do que a metade e nós traçamos fazendo um meio arco com a mesma abertura do compasso sem mudar, tá? não pode mudar. Abriu o compasso uma vez, então segura aí. Geralmente o compasso ele é firme, ele é bem durinho, então não tem o um perigo de você ao tirar de um ponto e colocar em outro ponto, não vai ter o risco dele mudar ou se fechar, só se você bater nele, tá? Mas ele é bem flexível. Então, ó. Pegou, traçou meu arco com a mesma medida, eu vou colocar aqui, ó, no meu ponto B e vou traçar. Vou fazer o meu arco até os dois arcos se encontrarem. Tá certo? Então, quando os dois arcos se encontram, a partir do momento que eles se encontram, eu formo um ponto, tá? Então, aqui eu consegui formar ó, um ponto. A partir de duas retas, né? Quando se encontram, ele forma um ponto. Então, aqui foram os dois arcos. Se cruzou, formou um ponto, ó. O centro. Dois pontos. Esse ponto eu chamei de C e esse ponto eu chamei de... Então, a partir do momento que eles se cruzaram, formou um ponto. Eu tracei outra reta ligando um ponto para o outro, OK? Ó. Eu liguei esse meu ponto A esse outro ponto aqui, onde eu chamei de C e D. OK? E essa minha reta, eu marquei aqui, eu acho que não dá para vocês de casa ver, mas eu marquei ela aqui com a letra minúscula, chamei ela de reta d. Tá certo? Então, o que eu quero mostrar para vocês, que esse meu encontro eu formei a formei né, os dois pontos, tracei a minha reta e encontrei o meio dessa minha figura, que é o que nós chamamos de mediatriz. Tá certo? Ok? A maioria das construções geométricas podem ser feitas com comandos diretos com o programa GeoGebra. Aqui usado, porém, o método aqui utilizado priorizou sentimentos anólogos. O uso do compasso tradicional... Com ponta metálica, a ponta seca e o grafite, né? Conforme eu já tinha falado para vocês anteriormente, é interessante que o professor realize com o aluno essas atividades iniciais com a régua e o compasso tradicional, tá? Então, é como eu disse a vocês, eu prefiro logo ensinar para vocês o básico, né? Aprender mesmo a construir os ângulos usando os nossos materiais, não é isso? O compasso, a régua, o transferidor, tá? E depois partir para um desse outro ponto quando ele fala é o GeoGebra, que já está mais atualizado, né? Nós conseguimos construir essas figuras através de um programa, tá? no computador, né? Que quando nós estamos em sala de aula, né, nós usamos as nossas salas de informática com o GeoGebra. Mas se você aí tá curiosa é só colocar aí no Google GeoGebra e você vai ver lá todos os pontos e também nós conseguimos Fazer as construções dos nossos ângulos, tá certo? O ponto médio do segmento AB. O ponto médio do segmento AB é a interseção dele com a sua mediatriz. Ou seja, ao traçar a minha reta, né? Ao meio, eu encontrei o ponto médio. O ponto médio é exatamente o que? O meio dessa minha figura, tá? Então, eu coloquei aqui o pontinho de vermelho. E o nome M, que significa médio, já para vocês observarem, tá certo? Classificação dos ângulos. Olha aí, então nós temos três tipos de ângulo, né? Nós temos o ângulo reto, o ângulo obtuso e o ângulo raso. Então vamos ver cada um deles, tá certo? O ângulo reto é a medida exata em abertura de 90 graus. O ângulo obtuso é a abertura maior que 90 graus e menor que 180, ou seja, o ângulo obtuso ele tem que ter entre 90 maior que 90 e menor que 180, tá? E o ângulo raso é quando a medida tem exatamente 180 graus, OK? Então aqui, ó, um exemplo claro, tá certo? De ângulos é o nosso relógio, tá? Então, sem ser relógio digital, tá? Mas esses nossos relógios de ponteiro, então, toda vez que você olhar para um relógio e você vê a hora, você já está vendo praticamente aqui a toda a geometria, né? Porque os ponteiros do relógio são o que forma, sempre vai formar um ângulo. Não importa qual seja a hora, tá certo? Então, qualquer que seja a hora, você olhar para o relógio e está vendo assim, ó, um ângulo. Você não sabe qual, né? Vem pegar o transferidor para a gente ver qual a medida desse ângulo. Então, vê só. Aqui eu trouxe um exemplo de um relógio e um ângulo reto, tá? O ângulo reto ele tem exatamente 90 graus, né? Então, veja só, aqui, né? Esse relógio aqui está marcando exatamente 3 horas da tarde. Então, aqui, os meus dois pontos, né? Os meus dois ponteiros está medindo exatamente o que? 90 graus. É um ângulo reto, tá? Então, o um ângulo reto é o um ângulo mais simples e fácil, né? Acho que eu disse aqui a é vocês na semana, na aula passada, o seguinte: que o ângulo, quando ele é reto, né? Que sempre vem mostrando, ele tem exatamente o quê? Vem um quadradinho com um pontinho. Não precisa, às vezes, nem venho simbolizando que é 90 graus, tá? Ele vem lá com um quadradinho e um pontinho, onde você já sabe que ali eu tenho um ângulo de 90 graus, ok? E nós também temos o ângulo agudo. Olha aqui, ó. Mais uma vez o meu ponteiro está marcando aqui, ó. Um ângulo, né? E aqui agora eu tenho um exemplo para vocês de um ângulo agudo e o um ângulo obtusos. ó. O ângulo obtuso é aquele que marca exatamente uns 180 graus, não é isso? Então, ó, nós também temos triângulo trilátero, é um polígono de três lados e três vértices, tá ok. Então, aqui eu tenho, eu trouxe os três exemplos de triângulo para vocês, onde o primeiro eu tenho um triângulo escaleno. E um triângulo escaleno é o que tem os três lados de medidas diferentes. Ou seja, ele tem os três lados com medidas diferentes, porém ele se fecha, né? Quando a gente fala de ângulos, ele tem a linha, mas essa linha tem o que? Que se fechar, não pode ficar aberta, né? Então, ele fechou, formou minha figura geométrica quando eu tenho um meu triângulo, Tá? Então, eu tenho um triângulo escaleno, tem o meu triângulo isósceles, que tem o quê? Tem dois lados iguais, ou seja, costumamos dizer que quando tem os lados iguais, ele tem o quê? Congruentes, tá? Então, toda vez que a gente vai formar dizer que é igual, a gente fala aqui lado A congruente ao lado B, um exemplo, tá? E nós temos também o um triângulo equilátero. O que é um triângulo equilátero? Mas comum entre todos nós, né, que é aquele triângulo que tem exatamente os três lados congruentes. E a palavra congruência quer dizer o que? Iguais. Ou seja, os meus três lados são o que? Iguais. Então, veja. Vou começar aqui por esse triângulo escaleno, né? E o que é um triângulo escaleno? Ó, triângulo escaleno, os três lados têm medidas diferentes. Ele tem três medidas diferentes, porém ele se fecha, não é isso? Então, ou seja, ó, esse meu lado é diferente desse, que é diferente desse. Ou seja, ele tem as três medidas, os três lados dele são o quê? Diferentes, tá ok? Eu tenho aqui, ó, esse meu triângulo isósceles. Um triângulo isósceles é o que? Ele tem apenas dois lados iguais e um diferente. Ao observar aqui, né, nós já sabemos que esse lado é diferente desse, que é diferente desse. Ou seja, apenas esses meus dois lados aqui, eles são o que iguais, tá certo? E o nosso famoso triângulo equilátero, né? Que, ou seja, os três lados dele são o que iguais, tá certo? Ou seja, os meus três lados são o que iguais. Ó, esse meu lado é igual a esse, que é igual a esse. Tá? ou seja, tem a mesma medida. E na matemática, né, nós gostamos de usar as palavras diferentes. Né? Nós não falamos que eles são iguais. Nós falamos que eles são o quê? congruentes, tá bem? E o que é congruente? Quer dizer igual. Então, aqui eu posso dizer a vocês o seguinte: que esse meu triângulo equilátero ele tem todos os lados congruentes, tá ok? Então, quando você vê aí falando ah, congruência, então congruência significa o quê? Iguais, ou seja, todos os lados são congruentes. OK? Classificação quanto aos ângulos, tá? E os ângulos também têm a sua classificação. Então vamos lá. Triângulo retângulo tem um ângulo reto. Ou seja, aquele meu ângulo que tem exatamente 90 graus, o meu triângulo obtusângulo tem um ângulo obtuso maior que 90 graus. E o um triângulo acutângulo só tem ângulos agudos, ou seja, os ângulos menores que 90 graus. Olha, quando eu estava falando para vocês do ângulo de 90 graus, eu disse para vocês que geralmente ele vem. Mostrando, né? Isso vem um quadradinho lá com o um pontinho que é exatamente assim: ó, esse meu quadradinho aqui com o um pontinho. Então, ao observar, eu já sei que ali eu tenho um ângulo que é de 90 graus. Tá certo? Então, ao observar, eu já vejo ali: olha, ali tem um ângulo de 90 graus. E se um triângulo tiver ali com um dos seus lados que esteja medindo absolutamente 90 graus. Então, eu tenho um triângulo retângulo, ou seja, que ele tem um ângulo reto, tá certo? E nesse meu outro triângulo aqui, ó, eu tenho o meu triângulo obtusângulo. O que é um triângulo obtusângulo? Tem um ângulo obtuso, ou seja, um dos lados dele tem um ângulo maior que 90 graus, né? E aqui só ao observar, né? A gente já sabe ó, que esse meu lado aqui é maior do que 90 graus, não é verdade? Por quê? Porque eu estou observando o seguinte: se o um ângulo reto, ó, observar esse meu triângulo com esse daqui. Esse meu triângulo aqui tem um ângulo reto, aqui, né? Então, 90 graus. Então, já posso ver que esse meu lado aqui desse meu triângulo já foi, já inclinou mais, né? Então, nós já sabemos que ele, logo, é maior do que 90 graus. Mas, para isso, ô professora, e eu vou ter que adivinhar é, que o ângulo tem 90 graus, maior que 90, menor que 90? Não. Lá no começo eu não mostrei para vocês. O transferidor, pois bem, então para a gente fazer a medida dos ângulos, nós usamos o transferidor, tá certo? E aqui eu tenho um triângulo acutângulo, só tem ângulos agudos, ou seja, menor que 90 graus, certo? Mediana, bissetriz, altura e mediatriz de um triângulo, né? Então, ó, ao observar aí esse meu triângulo, nos meus lados eu aqui marquei para vocês já altura a mediana a bissetriz e a mediatriz. Pontos notáveis do triângulo. Quais são os pontos notáveis do triângulo? É o baricentro, incentro, circuncentro e o ortocentro. Tá? O segmento que une o vértice ao ponto médio do lado oposto de um triângulo é chamado de mediana. O ponto B, intersecção das medianas de um triângulo, recebe o nome de baricentro. O baricentro sempre se localiza no interior do triângulo, tá? Então, para vocês entenderem melhor, ó, eu trouxe aqui o baricentro. O nome já diz, né? Baricentro, centro. Ou seja, ele está onde? No centro do triângulo. Então, eu coloquei aqui ó, uma cozinha verde-limão para vocês. Prestarem bastante atenção. O que é o baricentro? Né? O baricentro é o centro de gravidade do triângulo. Por isso, a maioria dos autores costuma nomeá-lo de ponto G. Pode-se dizer que é o ponto de concentração da massa. Ok? Bissetriz. Bissetriz de um ângulo é a semirreta que divide em dois ângulos congruentes. Como eu já disse a vocês, congruentes é o quê? Eles são o quê? Iguais. O ponto I, intersecção das bissetrizes de um triângulo, recebe o nome de incentro. E o incentro sempre se localiza no interior, tá? Então, para não se confundir, ó, o baricentro é dentro do triângulo e o incentro no interior, ou seja, fora, né? Então, aqui eu já trouxe para vocês também o modelo do incentro, ok? Em centro é o um ponto equidistante dos lados do triângulo. O nome se deve ao fato desses, de ser este o centro da circunferência escrita no triângulo. Então, aqui eu tenho. Eu tenho um triângulo e dentro desse meu triângulo eu tenho quem? Eu tenho uma circunferência. Tá certo? Então, dentro do meio dessa minha circunferência eu vou chamar de quem? De incentro. Ok? Pois bem, pessoal. Essa foi a nossa aula. Espero que vocês tenham entendido, tá certo? O assunto direitinho. Então peço a vocês que peguem o compasso, peguem o transferidor e vamos fazer as construções dos ângulos, tá certo? Um beijo e fiquem com Deus.